É bom ver-te por aqui na carreira. Já vi que a segurança aqui é apertada. We're together in this fight against communism. Portugal está à distância certa para enviar o sinal para o Bloco de Leste. A guerra faz-se com armas e não só. É aí que entramos nós. We have a KGB agent inside Rarit. We have to find and eliminate him. E sobre o desaparecimento da Mia, sabes mais alguma coisa? Tenta descobrir. The MC suspects Mia is not who she claimed to be. Se a Mia é uma forma desertora, também nos pode comprometer a todos. Descobre o que os americanos sabem. João, eu percebo que tu te envolvas com estas pessoas. Há um objetivo maior. E nada pode pôr em perigo esse objetivo. Carolina, eu só posso contar com a tua ajuda. O que é que está metido? Não vou matar pessoas que são inocentes. Ninguém é inocente, João. We all wear masks. No one is what they seem. É o jogo do rato e do gato. O João é o quê? O rato ou o gato? Ou é os dois ao mesmo tempo?